Então, galera, essa daí foi a luminária que eu ensinei a gente a fazer hoje, né? No caso, vocês viram produzindo aí no vídeo e tal. Aí como é que ela ficou, ó. Muito massa, né? Fiz um suportezinho também. Tudo feito na hora aqui. Mostrei o passo a passo detalhadamente de como a gente fazer ela aí, ó. Lâmpada normal com lixo, coisa que a gente joga fora aí. Pedacinho de madeira que a gente joga fora. Olha só como é que ficou uma luminária bem bacana, olha. Olha o design. Caraca, show de bola, hein?